Boa tarde, povo lindo de Deus. Graça e paz, que a santa paz de Deus, povo lindo dessa terra que vai morar no céu. Essa aqui é minha amiga Rose, super amiga, conhecida, e ela quer falar um pouquinho de mim também, que me conhece há muitos anos. Quantos anos mais ou menos, Rose? Porque a gente já é obrigado a aceitar o calendário da vacinação. Então vocês já sabem qual é a nossa idade. Então vamos pular essa parte. Muita amiga minha e as pessoas falam muitas das vezes assim: por que que nem aconteceu um vídeo esses dias de uma transexual? Fala, por que quando todo ex-travesti deixa de ser travesti, corre pra igreja? Não é que todo ex-travesti corre para a igreja, não. Existe uma força maior, um poder maior que rege todas as coisas. E esse é o único poder que é capaz de preencher todo o vazio que cada ser vivente existe. Então, eu vou falar de mim, eu como sendo um ser vivente, um filho do Pai Celestial, eu senti um vazio muito grande dentro de mim sendo trans, que sexo não preenchia, dinheiro não preenchia, droga não preenchia, nem aquele dia que eu tava mais bonita, com meu bolso cheio de dinheiro, com o homem mais bonito do meu lado, com muita droga preenchia. O prazer que eu sinto hoje, ele não é um prazer... É um prazer duradouro, não é um prazer momentâneo, né? E esse prazer vem do poder de Deus, de Jesus Cristo, Espírito Santo. E essa pessoa aqui, um dia ela escutou eu falar uma coisa para ela dentro do mercado. Então, por isso que muitos trans cometem suicídio, porque as pessoas julgam, falam, apontam, mas ninguém sabe o que está no íntimo do ser de cada um. No âmago de cada um, aquilo que está lá dentro de cada um. Porque tem sentimentos, tem pensamentos que o ser humano não é capaz de falar com palavra. O ser humano, ele sente aquilo dentro do coração, sente aquilo dentro da mente, mas não consegue expor para fora. E num momento assim, não, eu consegui falar. Mas acho que foi Deus. Quer falar, Rose, desse dia? Eu acho que foi bem no começo da pandemia, gente. A gente se encontrou, e olha que a gente mora assim, ele mora numa rua, eu moro na outra, e a gente nunca se via. E a gente se encontrou dentro do supermercado. E aí ele começou a falar comigo, e eu falei pra ele assim: você tá bem? Ele falou assim: não. Eu falei: o que você tem? Aí a gente começou a conversar, porque várias vezes a gente conversou sobre esse assunto. Mas assim, eu falar pra ele: volta pra igreja, volta pra Cristo. E ele sempre me pedia oração. E naquele dia ele falou uma coisa assim que me deixou muito tocada. Ele falou assim pra mim: eu ouço umas vozes que fica falando pra mim: essa vida você não merece, tira essa vida não é pra você. E eu falei pra ele: não, não faz isso, não fala isso. Eu fiquei muito preocupada naquele dia. Embora eu sempre tivesse ele nas minhas orações, aquele dia foi o dia que eu mais fiquei, assim, chocada com tudo que ele me falou. Mas, por outro lado, eu sabia que Deus tinha um plano na vida dele, porque ele falava assim pra mim: porque você ainda vai me ver, porque ainda você vai ver, você vai testemunhar. Então, eu vivi pra isso. E, glória a Deus, eu glorifico o nome do Senhor. Glória a Deus. Porque hoje eu tenho visto todas as coisas que Deus tem feito na vida dele. E mais, onde eu vou e eu tenho a possibilidade de dar o testemunho da vida dele, eu tô fazendo, porque assim, só Deus. E Deus mudou essa vida, Deus transformou essa vida. E essa semana, a gente já conversou, ele já veio aqui em casa, ele já chorou, ele já me contou tudo que ele passou. Então foram muitas vezes que eu falava assim pra mãe dele: dona Neguinha, e o Ari tá na clínica? E não tá fácil, tá difícil. E quantas vezes esse amigo foi, e quantas vezes esse amigo voltou. E eu passei com ele, assim, tudo. Ele sumia e eu encontrava alguém da família dele e falava: e o Ari? Ai, o Ari hoje tá assim, o Ari tá assado. Então, assim, era muito triste de ver os caminhos que ele percorria. Mas graças a Deus, hoje ele tá aqui, glorificando o nome do Senhor, dando testemunho dele de vida.
E eu creio que é tudo para honra e glória do nome do Senhor. Que aconteceu, glória e Ele passou e o que Ele vai passar, gente. Amém. E eu tenho fé que é só o começo. Amém. Minha irmã. Amém. Tenho fé que é só o começo, porque... Eu não, como eu já disse, eu não posso mudar o começo da minha história. Mas hoje, a hora que eu acordei, Deus me deu a página limpinha do livro da minha história para mim preencher. Né? E eu tô preenchendo. E essa pessoa aqui, ela acompanhou meus altos, meus baixos. Aonde ela mora? Ela mora na frente de uma pracinha. Que eu vou até mostrar para vocês a pracinha aqui, ó. Aqui é uma pracinha. Quantas e quantas vezes eu vim fumar maconha aqui nessa pracinha? Quantas e quantas vezes ela falava, Ari, por que você faz isso? Você não precisa disso, dava conselho. Mas, mesmo sabendo que tudo aquilo era errado, que tudo aquilo fazia mal, algo tampava meu olho e tampava meu ouvido. Né? É um espírito contrário que faz isso, né? E hoje eu só tenho a louvar a Deus, glorificar a Deus por tudo que Deus tem feito na minha vida e está fazendo. Mas olha, agora que você falou, eu penso, veio na minha mente aquela passagem de Emaús, quando dois discípulos de Jesus já tinha sido morto, crucificado, e eles estão fugindo. E aí, Jesus vai com eles, mas eles estão tão cegos, eles estão tão intimidados pelo que pode acontecer com eles, que eles não percebem que eles estão andando com Jesus. Só quando Jesus chega em Emaús com eles, e Jesus fala para eles quem ele é, ele fala assim, a gente estava tão cego que a gente não percebeu Jesus do nosso lado. Então, você sabia de todas essas coisas, mas você estava cego, o inimigo estava te cegando. O teu medo, as coisas que aconteciam com você, não te deixavam perceber que Jesus estava com você. Glória a Deus, eu tenho certeza. Foram muitos os livramentos. Foram muitos os livramentos que Deus fez. Tanto aqueles que eu vi Deus fazer, né? E os que eu não sei, né? Mas nós sabemos que Deus faz livramento que o olho da carne vê e livramento espiritual que só com o olho do Espírito nós podemos ver e saber. Mas fica aqui esse testemunho mais uma vez. Gostaria que vocês compartilhassem, se inscrevessem no meu canal. Estou começando agora. Dá um like lá. Deixam perguntas, deixam tema, né? Para que eu possa estar fazendo, gravando os vídeos, né? Estar interagindo com vocês. Sou super ignorante, mas Deus pode me capacitar. Eu acredito nisso, né? Ignorante que eu falo no sentido de não saber certos assuntos, não saber algumas coisas, mas Deus, ele é a fonte do poder e a fonte do saber, né? Deus capacita, eu acredito nisso. Ele prepara, ele faz as estratégias dele para a gente poder conseguir fazer e falar o que precisa ser feito e ser falado. E tô também para começar em umas casas de recuperação, né, fazer uns trabalhos de voluntário, cortar cabelo e fazer alimento para distribuir para as pessoas que estão nas Cracolândia. Então, tudo isso faz parte da obra que eu também quero começar a fazer, que eu quero não, que eu vou fazer junto com uma missionária, no tempo certo, eu não vou falar o nome dela ainda aqui agora, mas eu tô para gravar um vídeo com essa missionária, é uma missionária que já tá fazendo esse trabalho já há algum tempo, uma pessoa muito boa, uma pessoa também que teve uma vida de escravidão, mas Deus, pela sua misericórdia, tirou ela do Egito também, né? Porque assim, Deus, ele veio para nos libertar da escravidão, nos libertar do Egito. Naquela época, Deus fez com que aquele povo fosse liberto do Egito, né? E hoje, Deus, ele abriu a porta do Egito, só que tem uma condição, só sai do Egito hoje aquele que quer. Porque Deus, ele já libertou do Egito e muitos voltam para o Egito. Sim. Né? Muitos voltam para o Egito. Exatamente, exatamente. Muitos saem do Egito, mas o Egito não saiu de dentro da pessoa. Então, ore a Deus por mim, que Deus me dá força, que Deus me sustenha nessa graça firme, porque eu quero continuar, eu quero fazer a obra do Senhor. Muita intimidação, muito preconceito, porque agora eu sou homofóbico.
agora eu sou homofóbico, agora eu sou taxado de homofóbico, a Irmandade da Diversidade que tantos anos me acolheu e agora fala que eu tô discriminando, não é discriminar, é diferente, eu falar a verdade e discriminar, é bem diferente, né? Mas assim, essa é minha cruz, eu vou carregar. Nem o Filho de Deus, que foi perfeito, foi poupado, né? E foi visto como malfeitor, como transgressor da lei, né? Como sendo perfeito, ele foi aquele que veio para transgredir, né? Mas Deus falou para ele que se ele tivesse fé, porque ele veio do céu, ele sabia que era Deus, mas no horto ele orou: Pai, faz passar de mim esse cálice, se possível for. Mas se não for, me dá força. E o Senhor não permitiu que esse cálice passou. Deus deu força para ele passar por esse cálice. Eu falo para Deus, me dá força para me passar por esse cálice. Porque cada um tem a cruz. Ninguém carrega a minha e eu não carrego a de ninguém. Então, um beijo, um abraço para todo mundo. Graças, paz. Vamos perseverar. Continue a oração por mim. Deus abençoe.